C'est bizarre. Hein. Agora é hora de lutar contra o Roy. Agora eu tenho todas as insígnias. Claro que eu quero derrotar o Roy. Mostrar pra ele que ele é apenas um cansado. Vamos à última batalha de insígnia. Explique a missão que te encomendei. Ah, perdi seu amigo, seria que...
Agora passo de eu contigo. Beleza, mano. Pode mandar a sua galera aí que eu vou dar um couro neles. Isso, sou eu. Fogo e gelo unidos no mesmo trâmite. Pula alto. Você, gelo neles. Vamos encher tudo de novo para ir para a poção. Ai, que porcaria!
Lina! Totonator. É... Não era o ginásio do dragão? Não entendi. Kingra. Kingra. É, não foi dessa vez, tia. Vamos lá. Vamos lá. Hora de você perder. Abomazon. Fugido de guerra, ui, que merda. Congela esse chatão aí.
Você foi muito fraca, filha. Vamos lá. Hora da batalha decisiva. Não esperava menos em um treinador por ele que aposto em mesmíssimo Leonel. E para como te has proposto vencê-lo, eres consciente de um enorme reto que supone. Não te preocupas, su portentoso e arrésimo rival se encarga de demonstrar-te-lo. Se eu mesmo... Oi! Eu tô bravo. Eu não aguento isso. Eu quero dormir. Eu quero dormir, pai. Tá certo, Lilia. Tá certo. Não tire sua razão, filho. Cara, você não é do ginásio dragão? O que que é um gigalete aí que nem é um dragão? Primeiro, fogo. Depois, gelo. Segura né, o avalão. Vai bom, já era. Primeiro gelo, primeiro fogo, depois gelo. E assim, Sandaconda.